Este é de julho, não é? A composição foi de julho. She has a great voice. Do you like it? Pode pôr um bocadinho de fresquinho, desculpa. Ah, está aqui. Está aqui, já está. Eu liguei ainda há bocado, isto não. The stage. Uh-huh. Okay. The car stage. Yeah, just. I'm gonna appear, Dawson. No, just okay. The platform. Got some alpha bitches. Okay, great. You have to tell me your name. What's your name? Chris. You have to tell to the camera that you give us licenses to use your image. Ah, okay. So, you have to Chris. Say it in the word, the phrase. I give you, okay, so my name's Chris doesn't do it. I give you permission to use this image. Okay, that's great. Yeah. Okay, thank you.
Okay. We're here, yeah. Thank okay. you. Okay, it's thank a you. Very nice surprise. Thank you. And I would have voted for you if I didn't. Oh, if thank I you watched. So much. No, it's okay. Best of luck. How do I get off? Ashton's okay. Okay. Okay, thank you very much. Thank you, you very See much. Ah não, nós gostamos. Tem que passar todos os restantes a ver. Tem que ir às aulas. Ah bom. Mas estava um bocado envergonhado, pai. Mas estava, ele estava ele assim, encostado ali e assim. Coitado, eu estou a imagino, de repente. Não, mas ele está mais escondido. Deixa-me ir para aí. Imagina uma cena tipo, é que chamaste um táxi. Espera aí, eu passo para aquele lado, tu não, passas não, para, passas aqui, para aqui, depois passas. Passas para aqui. Basta um táxi e queres apagar o táxi porque estás atrasado, tens cenas para fazer. Não, não, imagina que acordas mal disposto. Logo de manhã, levas com isto. Pumba, o que é que tu fazes? Ficas tipo. Olha, Bruno, grava, estás a gravar. O quê? Eu a comer? Sim. O quê? Isto é para fazer publicidade ou tenho outro? Barra de trocar, não tens sabido todas as nossas barras? Vocês querem? Não, eu vou dar um pesado. Onde estás? Tu estás na viagem? Fui uma sopa. Em Fátima. Não. Cozido. Fátima. Hum? Cozido. Comeste cozido? Não foi. Estás aí. Ele quer me engordar? Hã? Ele quer me engordar? Então conta-me lá mais. Ai. Até que estávamos há bocado, estávamos a dizer que era um Júlio Bigote, não foi? Sim, Júlio. Depois fui ter com ele e as coisas agora tinha contado, mas vou contar. Ele não me ligou, ele mandou-me uma mensagem para o Facebook perguntar se podíamos marcar uma reunião. E eu fui a Lisboa ter com ele e ele disse-me. Convidado depois para uma canção e que achou bem, gostou da minha voz e que achou que a minha voz se enquadrava na música. E foi assim. Mas eu não estava nada preparada para isso. Aliás, eu pensei que. Mais. Fica para mim. Eu pensei que nem sequer ia passar à primeira semifinal, só que estava lá, ia ficar logo despachada na primeira. No sentido em que, normalmente, o pessoal quer. A música também é muito orgulhosa, não é? Assim, uma música fácil de entrar. Mas gostaste também? Mas, sim, agora, eu sabia que ia competir com artistas tão. Para mim já foi alta vitória, foi uma. E por um lado, eu não queria muito ganhar, aliás, não queria muito, eu não, nem sequer pensava nisso, porque não estava nos meus planos de vida, de carreira, estar relacionada. Porque depois as pessoas fazem estas associações, ou seja, eu iria ser a rapariga que ganhou o festival da canção. Eu sempre fui mais do que isso já antes que faço a minha música. Eu preferi ser reconhecida por uma coisa que eu sempre fiz do que de repente surgir uma oportunidade em que eu sou uma intérprete e eu não sou uma intérprete, eu sou uma artista. Pronto, não que isso não quero menosprezar o trabalho dos grupos, nada, não é isso que eu quero dizer, simplesmente. Aliás, a música. Se fosse para mim escolhesse, claro que a música dele ganhava, mas eu a representar essa vitória não é nada que eu gosto de pensar que pudesse fazer. Portanto, para mim foi ótimo. As pessoas às vezes vêm-me dizer, gostava tanto de ter esses ganhos, não sei o quê, mas foi mesmo incrível. Já ter ficado ali foi mesmo o que eu queria. Às vezes, ou seja, não ganhei, mas
só conheceu, perfeito. E acho que a Cláudia e a Zara estavam de longe muito mais preparadas do que eu para um evento destes. Se eu tremi toda no palco, não é? Em Guimarães, com portugueses, o que é que fará no palco com estrangeiros e a competir com. Ainda por cima, a competição é uma coisa que não me dou nada bem. Nunca me ensinaram a competir. Eu não sei como vou competir. E quais são, quais são os teus principais influenciadores no modo de composição? Gosto muito de Debussy. Eu ouço muita coisa assim, no geral. Histórias. Os vossos de manhã. Um foi falso. Um foi falso.
nós tipo, a uma pessoa para ver que não tínhamos ninguém. Ah! Muito bom. E depois apareceram-nos dois gajos estrangeiros, que um era do país onde se fundou a Taxify, então ele já conhecia, e o outro tipo. Estava bué. Estava bué tipo. Não, não, estávamos fora, o Carlos, que é o outro motorista, saiu, abriu a porta e ele tipo. Não. E depois tipo explicámos e o amigo dele tipo convenceu-o a vir. E depois ele a dizer tipo, eu não queria partilhar o Taxify. Ele achava que era partilhar a viagem, estás a dizer? Os portugueses são lindos.